Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal é cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2125 de hoje. Quinta-feira, 18 de outubro de 2012, vamos às manchetes. Preço da passagem tem reajuste maior do que nos outros anos. Rio proibirá ônibus sem ar-condicionado. Na sessão de AD, Avenida Brasil, sem Adriano Esteves, Carminha não existiria. Foi o que falou o autor João Manuel Carneiro. Na sessão ataque, Fluminense empata e segue líder. O Dia é finalista em três categorias do Prêmio ESSO. Estas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Um Chico com a piadinha do dia. Recorte o seu que está na capa de um dia de hoje com mais R$ 9,90 e troque pelo livro da semana. Hoje o livro da semana é Conversando com Deus. Confira os postos de troca e regulamento na edição de hoje de um dia. Na próxima quinta, mais um livro para você. Não perca. Promoção Clube do Livro do seu Jornal do Dia. Como o Rio gosta de ler. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidramais. Uma experiência inesquecível. Isso aqui. Loteria instantânea da Caixa. Agora com R$1 você pode ganhar smartphones, tablets, notebooks e prêmios de até 70 mil na hora. Até parece mágica. Raspou, achou, ganhou. Loterias Caixa. Pra sorte todo mundo é igual. Piadinha. O bonequinho. O tio ia tomar banho. Aí sua sobrinha disse: Titio, posso tomar banho com você? Ele disse: Não. Ah, posso. Ah, tá bom. Vem aí durante o banho. Ela viu um negócio dele, o pinto, né? Aí perguntou: Tio, o que é isso aí? Ele disse: É meu bonequinho. Aí no outro dia, a cama amanheceu cheia de sangue. Aí a tia disse: O que foi, sobrinha? Ah, tio, eu tava brincando com o bonequinho do titio. Aí ele cuspiu na minha cara e eu mordi a cabeça dele. Ai, pai. As notícias, por favor. No Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Preço da passagem terá reajuste maior do que nos outros anos. Rio proibirá ônibus sem ar-condicionado. Exclusivo. Prefeito Eduardo Paes, em entrevista ao Jornal Dia, afirma que não haverá mais quentão. Mas a modernização custará caro ao passageiro, que pagará mais R$3,05 pela tarifa em janeiro.
Paz disse ainda que parcelamento de multas à prefeitura depende do Detran. Detalhes na página 3 do dia. No Caderno Automania, Renault divulga imagens do novo Clio, um dos destaques do Salão do Automóvel de São Paulo. No caderno, na sessão ataque, nas páginas 30, 31 e 36 de o dia, Flu empata e segue líder. Sobis marcou o segundo gol do Tricolor. Tricolor fica no 2-2 contra o Grêmio. Flamengo não sai do 0-0 com a Portuguesa. E hoje tem Vasco Botafogo, viu? Tem. Direto do Engenhão. Na página 19, na sessão Economia, Prefeitura do Rio antecipa salário de novembro para 90 mil servidores. Entre as páginas 4 e 6, na sessão Rio de Janeiro, ocupação na área de Manguinhos pode valorizar os imóveis até 30%. Na página 10, na sessão, ou melhor, na página 10, no Jornal Dia, o Dia é finalista em três categorias do Prêmio ESSO. Jornal concorre com série de reportagens sobre meio ambiente, fotografias e capa. Na sessão de AD, nas páginas 40 e 41, Avenida Brasil. Sem Adriana Esteves, Carminha não existiria. Novela chega ao fim amanhã como uma das mais comentadas de todos os tempos. O autor João Emanuel Carneiro explica que foi proposital levar o povo a detestar Nina, personagem de Débora Falabella, e torcer por Carminha. O público entendeu que todos nós temos dois lados. Provoca ele que fala que Genésio, personagem de Tony Ramos, pode voltar para ser o assassino de Max, personagem de Marcelo Novaes. E agora, as notícias do site UFO Chico. Exclusivo. Na sinopse de Avenida Brasil, Rony seria travesti e Suellen se chamaria Grace Kelly. A trama original da novela trazia perfis bem diferentes para alguns personagens. Escrever uma novela é uma arte diferenciada, onde o autor conta com feedback imediato do telespectador e, no decorrer da trama, pode dar novos rumos para suas criações. Assim aconteceu com o carismático e sensível Rony, personagem vivido por Daniel Rocha em Avenida Brasil da Globo. O Futico teve acesso à sinopse original da trama de João Emanuel Carneiro e comprovou que o jovem jogador do Divino Futebol Clube inicialmente teria um outro perfil. Rony, ou melhor, Rony Quito seria inicialmente assistente de Mona Lisa, personagem de Luísa Peicense, Salão de Beleza. Como sexual assumido, à noite ele ia se travestir de Rihanna para fazer shows em uma casa noturna no Divino. Para completar, na proposta inicial, o rapaz se envolveria com uma mulher masculinizada e não com a sensual Suellen, personagem de Isis Valverde. O perfil inicial traçado pelo autor define o rapaz como Rony Quito e traça seu perfil assim. Na faixa dos 20, bonito, divertido, homossexual, braço direito de Mona Lisa no salão e melhor amigo da patroa. Volta e meia se monta à noite e segue irreconhecível para o Palácio das Rosas, onde faz um show com o nome de Rihanna. Filho único de Diógenes, o machão que é dono da loja de moda feminina, tem problemas em contar para o pai que não vai se tornar jogador de futebol e assumir que é gay. Vai acabar se envolvendo com uma mulher masculinizada. Ainda sobre Rony e sua família, quando criou Soninha Catatal, personagem de Paulo Borromac, João Manuel pensou nela para ser a mãe de Darkson, personagem de José Loreto, e ex-mulher de Silas, personagem de Ailton Graça, não de Diógenes, personagem de Otávio Augusto. Socorro dos Santos, a Soninha Catatal, disse a Soninha Catatal, aliás. Na faixa dos 50, a ex-mulher de Silas e mãe de Darkson já foi atriz pornô chanchada soft e atualmente é evangélica. No entanto, quando toma um drink, sua antiga personagem, ou melhor, sua antiga personalidade volta à tona, reaparecerá e tentará se aproximar do filho e disputar as cenas com Mona Lisa, diz o perfil do personagem. Uma outra curiosidade encontrada na sinopse original diz respeito a Ian, personagem de Bruno Gissoni. Ele seria filho legítimo de Mona Lisa e Tufão, Milo Benício, já que a cabeleireira é grávida do jogador. Mas no início da novela, o autor optou por fazer com que Mona Lisa encontrasse o menino após um acidente de ônibus quando viajava para encontrar sua família do Nordeste, Um outro drama que acabou não acontecendo seria o envolvimento amoroso entre Ian com Agatha, Ana Carolina Lanz. A proposta inicial seria de que a filha da Carminha, Adriana Esteves, tivesse 18 anos e acabasse se apaixonando pelo rapaz sem saber que se tratava de seu irmão. Para fechar a lista, apuramos que Suellen, Isis Valverde, deveria se chamar Grace Kelly e seria irmã de Beverly, Luana Martal. Ou Beverly, né? Luana Martal.
Veja abaixo um breve perfil destes personagens. Mona Lisa Barbosa, na faixa dos 50, vivida, carismática, passional, divertida, sensual. Mulher de fibra, nascida na Paraíba, Mona Lisa apaixonou-se por Tufão ao vê-lo jogar pelado no campinho. Descobriu que estava grávida depois que ele terminou com ela e fugiu para sua cidade natal. Criou Irã sozinha, sem que Tufão soubesse que era pai dele. Mona Lisa, dona de salão e conhecida como Rainha da Chapinha, foi a responsável pelo enloramento da maioria da população feminina do bairro. Assim como Tufão, Mona Lisa é um ícone das redondezas. Ela mantém um romance há anos com Silas, mas na verdade o coração dela sempre foi e será Tufão. Irã Barbosa, 18 anos, bonito, charmoso, um sucesso como mulherada e um talento com a bola nos pés, indisciplinado, boêmio, da pá virada, filho único de mãe solteira, mimado ao extremo, exerce uma louca atração pelas mulheres, tornou-se o melhor amigo de Jorginho, o filho adotivo de Tufão, e volta e meia encontra-se com um homem que ele não sabe que é pai dele. Foi aceito no time júnior de um grande time, vai se envolver com Agatha. Grace Kelly, irmã de Beverly ou Beverly e Brigitte, mas até a clássica. É a mau caráter da família. A ver seu trabalho, sempre dá um jeito de apresentar um atestado médico e não comparecer ao serviço. O balcão da loja é seu Diógenes e está sempre assediando jogadores de futebol. Quando perceber que não vai conseguir nada com Ian, seduzirá o rapaz uma noite e em seguida o acusará de estupro. Muito bem, muito bem, muito bem. Intérprete do professor Girafales pede retorno do Chapolin ao SBT. Ruben Aguirre gravou um vídeo no qual fala sobre a importância do herói atrapalhado. Os fãs do seriado Chapolin mobilizam uma campanha para que o seriado volte a ser exibido no SBT, que no momento conta apenas com Chaves em sua programação. E ela ganhou o apoio de alguém muito especial na última sexta-feira, dia 12. Ruben Aguirre, conhecido por interpretar o professor Girafales, gravou um vídeo no qual ele pede à emissora que traga o atrapalhado mocinho ao ar novamente. Na gravação, o ator, que também atuava nesta série, fala da importância do personagem, um herói humano que vence seus medos para ajudar as pessoas. Muito bem, e a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Katy Perry posa ao lado de Kate Hudson no tapete vermelho de festa de gala. A cantora se apresentou durante o evento. Kate Hudson e Katy Perry posaram juntas no tapete vermelho do M4 Inspiration Gala, que aconteceu no Milk Studios na última quinta-feira, dia 11, em Los Angeles. Kate estava com um vestido floral de Naomi Khan e joias de Martin Cass, e Hudson estava de Prabal Gurung. A cantora se apresentou ao evento, apresentado por Chelsea Handler, em homenagem ao agente de Hollywood, Kevin Huvan, e teve um desfile de moda e um leilão beneficente. A AMFAR foi fundada em 1985 e tem por objetivo pôr um fim à epidemia de AIDS com pesquisas inovadoras. Sarah Jessica Parker também participou da festa, usando um macacão e um blazer Chanel e sapatos Manolo Blahnik, os preferidos de sua personagem Carrie Bradshaw em Sex and the City. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição 2125 de hoje, quinta-feira, 18 de outubro de 2012. 18 de outubro de 2012, fica por aqui. Um super beijo pra vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada, abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Aba, pai. Fui. Yeah.